Agora a gente vai conversar com o presidente da Federação das Indústrias do Estado de Goiás, a FIEG, o Sandro Mabel. Ele vai falar sobre o texto da reforma tributária que foi aprovado na Câmara dos Deputados, agora está tramitando no Senado, e o presidente, com sua equipe, outros empresários, estão dando algumas dicas, podemos assim dizer, para os senadores que vão votar esta reforma. Presidente, como vai? Boa tarde para o senhor. Grande Tiago Humberto, você está bom? Uma boa tarde para você e a todos os ouvintes da nossa Rádio Bandeirantes. Obrigado por aceitar nosso convite, presidente. Tá tudo bem, sim. A gente já conversou em outras oportunidades, que mesmo o programa dia de sábado foi muito bom com a sua presença, em outras entrevistas também sobre a reforma tributária. E agora, e naquele momento ela estava tramitando na Câmara, casa que o senhor também frequentou quando deputado federal, presidente, agora está lá no Senado. Está otimista para as recomendações que foram feitas para o senador Vanderlan Cardoso e para os demais senadores também, presidente? Bem, quando ela tramitou na Câmara dos Deputados, nós conseguimos arrumar uma série de coisas que estavam precisando de uma arrumação, vamos dizer assim. A entrada do governador Caiado no processo também foi bom, porque sempre que um governador entra, tem um peso maior, e nós estávamos aí defendendo os mesmos tópicos. Agora, no Senado, o senador Vanderlan aí, que é presidente da CAI, né, uma das comissões mais importantes que nós temos lá no Senai, que é a Comissão de Assuntos Econômicos, ele montou um grupo de trabalho para discutir a reforma tributária, e ontem ele veio aqui a Goiânia fazer a sua primeira exposição. E é bem interessante a exposição que ele fez, e nós conseguimos passar para ele, através aí do Fórum Empresarial, da participação de muitas pessoas, nós conseguimos transmitir a ele a preocupação que nós temos com todas as categorias, não só a indústria, mas o comércio, o serviço, os advogados, os radialistas, todos são afetados por essa reforma tributária que pode subir muito a carga tributária para alguns segmentos. Nós nos preocupamos muito também com a questão dos incentivos fiscais. Goiás tem crescido. Eu vi uma publicação hoje que o desemprego em Goiás é 6,8, portanto menor do que o do Brasil, e o nosso PIB tem crescido muito mais que o do Brasil. Então, o Estado está dando certo, que está indo no caminho certo, e nós não podemos perder esse embalo. E se a reforma tributária, conforme ela saia, ela tira essa diferença competitiva que Goiás tem em alguns setores e pode prejudicar muito o nosso Estado. Então, isso daí nós passamos para o senador Vanderlan, ele junto com a sua equipe, ele veio com uma equipe grande, ele anotou tudo, conhece muito do tema já, a equipe dele também conhece muito bem, a exposição foi muito boa. Nós temos esperança e vamos continuar trabalhando os outros senadores do nosso estado e de outros estados também, para que se possa corrigir algumas questões como essa daí, que nos preocupam bastante. Presidente, o senhor foi do Congresso, conhece muito bem, portanto, Brasília, Câmara, Senado, e é empresário também. Eu queria saber se o senhor está percebendo um sentimento de abertura para o diálogo, para aceitar essas reivindicações lá no Senado, onde o texto agora está sendo tramitado, ô presidente. Teremos sim. E o posicionamento do senador Vanderlan, com a CAI, ele montar esse grupo de trabalho, a discussão não vai ficar só na Comissão de Constituição e Justiça, ela vai estar também na Comissão de Assuntos Econômicos. Então, isso daí, nós teremos tempo para debate, para audiências, para conversas, coisa que não houve na Câmara. A Câmara veio de sopetão o texto e passa, como a maioria das pessoas não entende, a maioria dos deputados não entende, é um texto muito complexo. Ele acabou passando meio a toque de caixa, fazendo alguns acertos, alguns acordos finais e passou na Câmara. Agora, no Senado, vai ter mais oportunidade de discutir e de poder trazer. No Senado, a representatividade é diferente, porque cada estado tem 3 senadores. Então, cria um equilíbrio maior entre os estados desenvolvidos e o desenvolvimento, como é o nosso. Então, a região Norte, Nordeste e Centro-Oeste irá ter a condição de falar mais, de mostrar as preocupações para o desenvolvimento dessas regiões. Mas não é só para o desenvolvimento da nossa região, não.
Tiago, aqui nós temos um problema, por exemplo, você vê, os advogados, os médicos, todos os prestadores de serviço correm o risco de sair de uma carga tributária de em torno de 11% para ir para uma carga tributária de 26%, 28%. Então, isso daí é muito grande. A agricultura, a pecuária, também tem risco de, mesmo descendo 50%, pagar o dobro que está pagando hoje. Então, isso precisa ser muito bem olhado, com muito cuidado, porque uma preocupação grande que nós temos é que não existe uma trava de carga tributária na reforma. Então, pode aumentar à vontade, entende? Então, pode ser que suba muito a carga. Então, essas preocupações o senador absorveu bem, conhece bem do assunto. Eu tenho certeza que nós participaremos das audiências com ele e iremos levar isso aí para os demais senadores. Presidente, para a gente encerrar, nos outros estados, o senhor tá acompanhando também, as federações estão discutindo, os empresários que eu me refiro, claro, estão discutindo, estão tão empenhados como o senhor está com a sua equipe aqui na FIEG, para que acerte algumas coisas que estão erradas nessa reforma. Está percebendo isso? Porque não adianta só o Sandro Mabel, também de quando em vez o governador Ronaldo Caiado também dar algum pitaco sobre isso. Os outros brasileiros, os outros empresários também estão empenhados, presidente? Bom, eles estão agora entendendo um pouco mais a reforma, uma vez que tem um texto aprovado, não como o estado de Goiás. Não é o Sandro Mabel, mas é o estado de Goiás como um todo, as nossas, vamos dizer, instituições aqui, a FIEG, a DIAL, a FAEG, a FEComércio, todos nós estamos muito entrosados, a gente conhece muito de reforma tributária ao longo dos anos, principalmente. Então, nós aprendemos a ter um time que discute isso melhor que qualquer um em Brasília. Então, nós estamos aí fazendo gestões nos outros estados, mostrando o risco que tem das diversas categorias e que a reforma tributária é importante, ela é importante. Nós não somos contra ela, não. Nós somos a favor. Apenas precisa se consertar esses pontos que eu estava falando. Você não gostaria que a sua tributação aí, como prestador de serviço para a Rádio Bandeirantes, dobrasse? Já é alta, ainda mais dobrar. E assim é tudo, é o médico, o advogado, o enfermeiro, enfim, é todo mundo.